Eu, Dusky Sun, fiz o meu contrato de sangue para trazer o paraíso para a terra e participar do Exodus 2019 junto com Satan e os 144 mil rumo ao centro da terra. Eu deixei de ser um necrófilo, um retardado e coloquei o meu nome no livro da vida. Thank you.